Aí grava aí. Tá gravando já. Diretamente do Rio de Janeiro. Cadê as paradas, Adriano? Meu chinelo, ó! Cadê você? Cadê meu chinelo, Adriano? Cadê meu chinelo, porra? Aí é bonito, hein? Direto do lanche do Serjão. O Serjão não quer saber mais trabalhar, não. Mas que é o quê? Ele quer...